Olha aí, fiel torcedor do Corinthians, o atacante Gustavo Mosquito pediu para rescindir seu contrato com o Corinthians. Dá uma olhadinha, fiel, antes disso, deixa seu like no vídeo. Se você não for inscrito, clica no botão aqui embaixo para se inscrever e vamos para a notícia, fiel torcedor. O atacante do Corinthians, que já ficou bastante tempo machucado, Gustavo Mosquito, entrou na justiça para ser liberado gratuitamente do Corinthians. Ele alega atrasos nos pagamentos de direito de imagem, além do depósito do FGTS. Isso mesmo, fiel torcedor. O Gustavo Mosquito pediu para sair do Corinthians e foi atendido, fiel torcedor. Olha isso, nem treinou nesta quarta-feira, dia 3 de julho. Além dele, o atacante Arthur Souza do Corinthians fez o mesmo, fiel torcedor. Dois jogadores entraram na justiça para rescindir contrato no Timão por conta de FGTS e outras verbas em atraso. O estranho, fiel torcedor, que na época do Duílio sempre houve atraso de salário e o FGTS quase nunca era pago. E mesmo assim, eles não entraram na justiça e agora, da noite pro dia, resolveram entrar na justiça. E vale abrir uma aspas aqui, fiel torcedor. Augusto Melo pagou várias das pendências deixadas por Duílio a alguns jogadores há 11 meses sem receber direito de imagem. Augusto Melo pagou esses valores aos jogadores. Ou seja, Augusto Melo está pagando. Não dá para pagar tudo de uma vez, né? Como que o cara vai conseguir pagar tudo que Andrés e Duílio fizeram juntos em apenas 6 meses? Ninguém dá conta. Mas Augusto Melo pagou vários jogadores que estavam com direitos de imagem e FGTS atrasado. E agora, só porque atrasou um pouquinho, Gustavo Mosquito e Arthur Souza entraram na justiça para pedir a rescisão. É brincadeira ou não é, fiel torcedor? Eu não tiro o direito do trabalhador de receber o que ele tem de direito. Se você aí, fiel torcedor, trabalha na sua empresa, é funcionário de uma metalúrgica, sei lá, tem que ganhar o seu salário. Você tá em trabalhar, você tem que ganhar seu salário. O problema é que eles nunca entraram na justiça antes, porque estavam sem receber há muito mais tempo, muito mais atrasado, e agora que mudou o presidente, que acabou de contratar um CEO para tentar organizar melhor as coisas, entraram na justiça. É estranho, né, fiel torcedor? Bem estranho. Um pouco de ingratidão aí também, não é, fiel torcedor? Mas cada um é cada um, né, fiel? Eu quero saber a sua opinião. Comenta aqui embaixo, fiel. Mosquito vai fazer falta pro Corinthians? Deixa a sua opinião. Tamo junto e vai, Corinthians! Ser corintiano é bom, Betão? Demais.